Olá, criança! Tudo bem com vocês? Eu sou a Pró Marcela e na videoaula de hoje de linguagem a gente vai aprender uma coisa muito legal, um assunto muito interessante. A gente vai aprender sobre os nomes. Eba! Mas antes de começar a nossa aula, vamos preparar um ambiente aí na sua casa para que você se sinta como se estivesse na escola e ninguém vai te interromper, tá certo? Escolha um lugar na sua casa, pode ser na sala, no quarto, na cozinha, para que você possa fazer suas atividades, possa acompanhar as orientações aqui, se ser interrompido. Também vou sugerir que você deixe aí pertinho de você um copo com água ou uma garrafinha, assim você não vai precisar ficar levantando para buscar água, tá certo? Eu já estou com a minha garrafinha aqui. Vou pedir para você já deixar aí a sua mesa. Vamos organizar a mesa com o seu caderno, com o lápis também e com a tarefinha de linguagem. Aquela atividade texto-palavra, tá certo? Já deixa separado aí na mesa. Vamos começar a aula? Nessa aula, a gente vai aprender sobre os nomes. Vamos aprender que todas as coisas têm nome. A gente também vai ver uma expressão artística que chama teatro musical. Vamos também aprender o quanto é importante que a gente aprenda a escrever o nosso próprio nome. Todas as coisas têm nome. Os brinquedos têm nome. Olha a bola. As pessoas têm nome. Os brinquedos, as comidas têm nome. Olha a melancia. Os nomes servem para identificar as coisas, para representar os objetos, os lugares, as pessoas. Os nomes, crianças, representam a identidade das pessoas. Eu sou conhecida pelo meu nome. Meu nome é Marcela e ele pode ser apresentado de duas maneiras. Falada, como eu estou fazendo aqui com vocês, e também de maneira escrita. Agora eu vou mostrar para vocês como é que eu escrevo meu nome. Olha só! Marcela. Olha a primeira letra do meu nome, é a letra N. Olha a última letra do meu nome, a letra A. Vamos fazer a leitura juntos? Marcela, Marcela. Muito bem. Agora, deixa eu perguntar uma coisa. Você já sabe escrever o seu nome? Sozinho? Parabéns! Se você não sabe, não tem problema. A gente vai aprender ao longo das nossas aulas, certo? Mas antes da gente começar na sequência, já escreve aí se você já sabe, e escreve aí na sua atividade o seu nome. E se você não sabe fazer isso sozinho, peça ajuda para o seu responsável. Combinado? Observe, crianças, que aí na atividade de vocês tem um texto com uma música muito legal. Vou ensaiar aqui com vocês, mas vou apresentar. Ó, todo brinquedo tem nome. Boneca, bola e patins. Brinquedos não têm sobrenome, mas a gente sim. Essa musiquinha chama A Gente Tem Sobrenome. E quem escreveu ela foi o cantor Toquinho. Quem canta ele é o cantor Toquinho. Agora, crianças, a gente vai ver a apresentação dessa música no teatro musical. Vocês sabem o que é um teatro musical? Já ouviu falar sobre teatro musicado? A gente vai aprender agora mais sobre ele e vai ver que no teatro musical as pessoas, os atores, utilizam a fala, os gestos para se comunicar. Vem comigo dessa música. Nossa, que bonito seu cachorro! Por que é cão, vulcão? Que estranho, cão com nome? Estranho, por quê? Aqui no Rio ninguém tem nome.
Todos os meus amigos são chamados de coisinhas. Eu sei, eu te ordenei. Se um dia eu morrer, eu vou fazer uma lei para que todas as crianças tenham sempre um nome e um sobrenome. Todas as coisas têm nome. Casa, janela e jardim. Mas a gente sim, todas as flores têm nome, rosa, canela e jasmim. Durante a música, a gente vai fazer um exercício, tá bom?
na tarefinha de vocês está a letra da música que a gente acabou de aprender. E está pedindo aí para você fazer a leitura da música e depois procurar as imagens que estão aí na parte de baixo da sua tarefa. Você vai procurar o nome dessas imagens no texto e vai marcar, certo? Para isso, você vai precisar fazer toda a leitura. Se você não souber fazer a leitura sozinho, não tem problema. Peça ajuda a um responsável para te acompanhar. Eu vou dar uma dica para ficar mais fácil essa leitura, tá certo? Você pode começar a ler da esquerda para a direita. Vamos lá? Vamos começar pelo título, ó. Gente tem sobrenome. Quem escreveu foi Toquinho e Elifas Andreato. Agora vamos pegar aqui uma imagem dessas para a gente mostrar como é que faz essa tarefa. Vou pegar a casa. Vamos ver onde é que está a casa, onde é que está escrita a palavra casa no texto, ó. Da esquerda para a direita. Todas as coisas têm nome. Casa. Olha aqui. Casa. Já marquei. Marca aí na sua tarefa. E agora, você vai continuar procurando o nome dessas outras imagens que tem aí na sua tarefa no texto e marcar. Tá certo? Não se esqueça de, depois que você terminar, você pode pintar essas imagens e deixar bem colorido, bem bonito. Aí, você pode tirar uma foto dessa atividade e encaminhar para a professora da sua escola. Ela vai ficar muito alegre. Depois que você terminar de fazer isso, eu tenho uma outra atividade complementar para a gente fazer. Vamos praticar? Você já ouviu o vídeo, já leu a música, foi isso? Para que ela fique fixada na sua memória. Vou pedir para você fazer isso mais uma vez. Escuta a música novamente. Leia a música novamente. E aí, quando ela estiver na ponta da sua língua, você pode gravar um vídeo cantando essa música e compartilhar com seus familiares ou com seus colegas da escola. Combinado? Agora, crianças, a gente está chegando ao final da nossa aula. Vamos lembrar o que foi que a gente aprendeu hoje? A gente aprendeu que todas as coisas têm nome, que os nomes representam as coisas, identificam todas as coisas. Lugares, pessoas, objetos. A gente também viu que só as pessoas têm sobrenome. Também aprendemos que o teatro musical é uma expressão artística, é uma forma de se comunicar. E que nele os atores se expressam através da fala. No teatro musical, os atores se expressam através da fala, dos gestos, dos sons. Eu espero que vocês tenham aprendido bastante com a nossa aula e tenham gostado. A gente se vê no próximo encontro. Beijo grande!